Então é isso aí, gente. Essa foi uma música bonita, né? A música aí que tocou. E deu aqui para desejar para vocês um feliz Natal, um próspero ano novo. Obrigado a todos os amigos que se inscreveram no meu canal 685. Obrigado também ao meu amigo Richard, a meu amigo Gabriel, né? Que é o Gabriel, um novo inscrito do canal. Ele se inscreveu há pouco tempo. O Richard é mais antigo, mas ele sempre divulga o meu canal para os amigos, né? E para quem me segue também. Então, muito obrigado pelo apoio, muito obrigado por todo esse ano, desde o do vídeo do LP Luciano Sossego até esse último vídeo de hoje, né? Tivemos muitos inscritos, então ao todo são 685. Muito obrigado a todos. Até o dia 5 de janeiro do ano que vem, né? Eu agora vou parar para as pausas das festas. Até o ano que vem, espero que novas ideias surjam para que melhore cada vez mais o conteúdo do canal para você. Então, muito obrigado por todo esse ano. Muito obrigado. Feliz Natal e um próspero novo para todo mundo. Que Deus os abençoe. Até ano que vem.